Fala galera do YouTube, beleza? Bom pessoal, hoje a gente vai fazer um testezinho aqui nessa máquina que contém Ryzen 5 1600 junto com a 1060. Bom, vou estar falando completamente sobre a máquina aqui. O gabinete é um gabinete high-end, é um gabinete que custou apenas R$ 142, tá rapaziada? É um gabinete bem completo, bem espaçoso, inclusive que aguenta configurações aí. Um pouco mais potentes, tá? Tem um unboxing dele. Eu vou deixar o link dele na descrição. Hoje ele tá saindo por volta de 190 ali no Submarino com cupom de desconto e frete grátis. O CPU Cooler é um Aigo Gali, tá, pessoal? De 3 fans e 2 torres, 6 heatpipes. Esse CPU Cooler, na época, eu paguei R$ 90. Hoje ele está custando pouca coisa a mais, tá? Vou deixar o link dele na descrição. Essa versão é a versão sem RGB, mas tem a versão com RGB. Aqui está com duas fãs porque ali são as memórias da Glowey RGB, tá, rapaziada? E não dá para usar as três fãs, mas duas fãs já é mais do que suficiente aqui, né, para a gente estar utilizando. Ali são as memórias da Glowey RGB 3200 MHz. Logo aqui abaixo, como vocês podem ver, eu tenho o SSD da NetHack NV3000, né? Esse aqui é de 250 GB. E a nossa placa de vídeo é a GTX 1060 de 3 GB da Colorful, tá, rapaziada? A fonte é uma Redragon RGPS 500, beleza? E as fãs são da Ryzen Mode, tá, rapaziada? Então, e a placa-mãe, né? Já esquecendo, é uma Gigabyte B450M DSH3, tá, rapaziada? É uma placa-mãe que custa por volta de 280 a R$ 300 no AliExpress, beleza? Eu vou deixar todos os links das peças no primeiro link da descrição. E sem mais enrolação, vamos começar a fazer os testes aqui. Eu vou fazer o teste em 6 games e já já eu volto com a conclusão final, beleza? Ah, e o Ryzen, é o Ryzen 5600, tá? É um 6 núcleos, 12 threads, que ali hoje você acha no AliExpress entre 360 a R$ 400. É um excelente custo-benefício. Então vou deixar o link de todas as peças no primeiro link da descrição. Então, sem mais enrolação, bora pro teste. E antes, não esqueça de deixar o like, tá, rapaziada? Esse videozinho é um vídeo que dá bastante trabalho, então deixa o like aí, beleza? Então partiu testar games. Bom, rapaziada, primeiro game aqui que a gente vai estar testando é o God of War. Vou mostrar para vocês aqui as configurações. A gente está em Full HD, tá, pessoal? E os gráficos estão assim, né? Textura e modelo eu deixei original, fito anisotrópico e sombras no baixo, reflexo e atmosfera a desativar de baixo e oclusão do ambiente no baixo. E assim a gente tem um gameplay ali bem próximo dos 60 FPS, como vocês podem ver. A 1060 tá no uso máximo aqui, né?
estável, né? Aí. Bom, pessoal, vamos testar aqui o Elden Ring. Mostrar para vocês aqui as configurações que eu estou rodando. Eu estou em Full HD, pessoal, e os gráficos estão assim, tá? A textura e anti-serrilhado estão no máximo. Resta tudo desativado, desligado, só a grama que está no médio, que é o mínimo que dá para mexer, né? E a gente está tendo aqui, pessoal, um gameplay na casa dos 60 FPS, que tá muito bom, né? Lembrando que o Elden Ring não passa dos 60, mas a 1060 ela faria de entre 60 e 70, né, se tivesse com FPS desbloqueado aqui. Então tá bacana, tá estável. A gente tá com gameplay bem da hora no Elden Ring. Fazer uma batalhazinha aqui com o camarada. E aí, peão, vem cá. Chamar ele pra cá pra não chamar os outros. Não. Vem, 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 vem. Você pode ver bem estável aí, então dá pra jogar o Elden Ring aí em Full HD. Tranquilo. Tranquilo, rapaziada. Então, partiu o próximo game. Bom, galera, próximo game Forza Horizon 5. Tô rodando em Full HD. E os gráficos, pessoal, tá ali mesclado entre alto, médio, baixo. Tô passando aí para vocês estarem dando uma olhada, beleza? E bom, pessoal, a gente tá no modo benchmark do jogo aí, como vocês podem ver. E a gente está pegando aí uma média de 60 a 70 FPS, beleza? Então tá muito bacana o jogo rodando em Full HD. Mesmo ali com a qualidade ali das texturas no médio, ele tá tendo uma boa qualidade, né? Mas é aquilo, se você tem a 1060 de 5 GB ou 6 GB, vocês podem chutar o balde um pouquinho mais na textura, tá? Então, se você quiser jogar com a qualidade um pouco mais bonita, é só você aumentar, mas o Forza, mesmo em qualidade mais baixa, ele fica muito bonito, né? E a nossa média geral, pessoal, ficou em 78 quadros, beleza? Então ficou muito bacana aí. Bom, galera, próximo game aqui, CSGO. Pera aí, vítimas, deixa eu mostrar aqui. Estou em Full HD, tudo no baixo. Deixa eu usar minha seringosa aqui. E a gente está pegando aí, pessoal, em média 200 a 300 FPS. Ai, lasquei. Não. Quase me lasquei. E tá aí, rapaziada. Tá pegando uma boa taxa de quadros. Ô, louco, hein? Bom, pessoal, Battlefield 5 aqui. Vamos estar mostrando pra vocês aqui as configurações. 1080p, tá, rapaziada? E os gráficos. Opa. Estão todos no baixo. E a gente está pegando aí cerca de 100 FPS, né? E novamente a 1060 está nos limitando. Então o 1600, ele é um ótimo processador ainda e está com preço bem acessível ali, né? É um dos mais baratos ali, Ryzen 612, você encontra na faixa de 380, né? Mais ou menos a R$ 400. Então, cara, é um ótimo processador para quem quer entrar. Você vai conseguir rodar de tudo aí, ó. E dá para pôr uma placa de vídeo até mais além para ele, para Full HD, né? Você pode colocar aqui placas como as pessoas estão pegando ultimamente, que é a 1070, a 1660, né?
Primeira opção é a 1070, né? Que a 1070 é melhor que a 1660. Se não achou, pega a 1660, né? E por aí vai, né? A 3050 também, né? Pode ser uma 3050. Tem testes com a 3050. Acima disso, ele deve gargalar em Full HD em jogos competitivos. Single player, ele não vai gargalar, né? Bom, pessoal, o próximo game aqui, Call of Duty Warzone. Vou mostrar para vocês aqui as configurações. Bom, pessoal, a gente está rodando aqui em Full HD, né? E os gráficos estão tudo assim, ó, no baixo. E a gente está pegando em média 60, 70 FPS, né? Tá bem bacana. Então a gente vê que a gente está conseguindo rodar bem aqui. Ah, mano. Que azar, velho. O cara nas costas. Ah, fala sério. Mas é isso aí, pessoal. Bom, pessoal, voltei. Vocês viram aí que o PC Gamer teve um excelente desempenho, rodando todos os games aí acima dos 60 FPS, com uma boa estabilidade. Então, tanto a 1060 quanto o 1600 ainda dão um bom caldo. E você consegue encontrar tanto a 1060 quanto o 1600 com preços bem acessíveis. Eu vou estar mostrando para vocês aqui, né, as peças do meu PC game no geral. Então vamos lá, pessoal. Ó, Ryzen 5600, né, eu peguei nessa loja, ele está a 407,36. E a loja dá um cupomzinho de R$ 12, que ele sai 394. Se você quiser abater o valor também, né? Você pode usar o cupom de novo usuário, criando uma nova conta. Por exemplo, ó, se você usar o cupom de novo usuário, ele vai sair 354,29. É só você criar uma nova conta, né? Caso você não queira, acha que dá muito trabalho, que eu acho que é uma coisa tão simples, coisa de 3 minutos, você cria uma conta e você já dá uma boa economizada aí, né? Ele sai 394 também, tá com preço acessível. A placa-mãe eu usei foi essa aqui, né? Eu tenho até que fazer um unboxing dela ainda. É uma boa placa-mãe, né? Ela tá saindo a 391,98. O frete tá 43. Ela sai aqui 335, mas você também pode estar tá usando o um cupom de novo usuário e ela sairia 295, né? Por exemplo, se você tiver um pouquinho de força de vontade, criar duas contas, você já economiza R$ 80 aqui com a placa-mãe e o processador Ryzen, tá? Mas você pode optar por essa da Soil também, que tá bem baratinha, 349, né? O Ryzen já opera ali a 3 e com a frequência 3,6 GHz com seu Turbo Boost, né? E essa placa-mãe você consegue fazer overclock nas memórias, né, para dar uma boa estabilidade no Ryzen. Ela aceita até 3.800 MHz. Eu já tive uma da Maxon, que são a mesma placa, eles só mudam a remarcação. E a loja aqui dá um cupom de R$ 10, onde essa placa aqui sai por 239, tá, rapaziada? E, né, você quiser usar o cupom de novo usuário, por exemplo, ela sairia R$ 198. Então, um preço bem acessível. CPU Cooler que eu uso é esse aqui, né? Sem RGB, ele tá R$ 107,56. E só que só tem apenas um, né? Mas tem o RGB, né, que é bem mais bonito. Na época que eu comprei não tinha, por isso eu peguei o sem RGB. Mas tá aqui ele saindo a 162, e você pode também aplicar um cupom de novo usuário se você quiser, beleza? Aqui é a placa-mãe. E aí, pessoal, memória. Eu tô usando a Glowey RGB, mas eu vou destacar aqui você pegar a mais barata, né? E hoje essa da Kuso, pessoal, ela tá saindo aqui, ó, 3.000 MHz, R$ 109 cada pente, né? Então, dois pentes vai sair na faixa de R$ 210, que a loja dá um cupom de R$ 10. E para você, pessoal, que quer pegar uma memória barata, principalmente você que tem APU,
processadores aí acima da linha 3000, cara, eu vou destacar essa aqui, olha só, pessoal. 16 GB de memória, são dois pins de 8 GB, na frequência 3600 MHz, tá saindo aqui a R$ 222,69. Então tá bem acessível o preço dessa memória aqui. 3600 MHz saindo a R$ 220, galera. Aproveita e compartilha aí pra galera que quiser pegar. Eu vou deixar o link dessa memória separada no primeiro comentário fixado para você que quer pegar só a memória, tá? E tem mais. Se você for usuário Platina ou Diamante, essa memória vai sair aqui, ó. A loja dá um cupom de R$ 10. Para Platina e Diamante, ela sai R$ 183,59. E aí, 16 GB, 3600 MHz, pessoal, tá saindo a R$ 173,29, cara. 3600 MHz saindo a 173, 16 GB, dois pentes de 8, cara. Você não tá ouvindo errado, então aproveita. Eu vou deixar o link da memória separada aí no primeiro link e aproveita que tá com pressão, cara. E mesmo assim, se você não for usuário Platino ou Diamante, ela vai sair aqui na faixa de 220. O meu já tá engatilhado aqui, que eu vou pegar, lógico, não para mim, mas para revender. Cara, tá muito barato. Isso aqui você vira fácil, fácil, R$ 400, cara. Aqui no vendendo aqui no Brasil, 3600 MHz aqui é 600 conto, entendeu? Então, cara, tá num pressão, aproveita. Vamos voltar aqui. Placa de vídeo, pessoal. Eu tô usando essa da Colofu, 1060, ela tá 830. Essa loja dá um cupom de R$ 50. Aqui não tá aparecendo porque eu já peguei. E aí, tá aqui, ó, R$ 52,54. Essa 1060 sairia R$ 778, mas eu indicaria hoje para vocês a da Galaxy. Na época a Colofu era mais barata quando eu peguei, mas a gente tem essa da Galaxy aqui. Por quê? Porque ela tem dois heatpipes, né? A da Colofu tem um. Então, teoricamente, eu acho que essa da Galaxy é mais fria, apesar da Colofu, vocês viram aí, não passa dos 65 graus jogando, mas essa aqui deve ser mais fria ainda, né, cara? E tá R$ 800 e também tá mais barata, né? A de 3 GB aqui. E se você usar o cupom, cupom não, pegando o cupom da loja, ela sai 748, né? Se você também quiser pegar mais barato, é aquilo. Se você tiver paciência de criar uma nova conta, usar o cupom de novo usuário, ela vai sair por R$ 707,87, beleza? E aí, gabinete? Hoje o modelo que eu tô usando tá um pouco mais caro, né? Óbvio, mas tem esse gabinete aqui na Americana saindo a R$ 197,3. É um gabinete bem bacana. Ele, ó, ele é todo no vidro. Tá aqui, ó. Ó, painel lateral, né? Bem bacana, né? Bem bacana mesmo, ó. Lateral preto, né? Temperado. Então ele é de vidro, ó. Bem bacana. E ele tá saindo 197. Beleza? A fonte, eu vou indicar que eu tô usando. É uma fonte muito boa. Tá saindo 279 aqui na terabyte. E as fãs, pessoal, são essas aqui que eu tô usando da Rising Mode, tá? Na Shopee você pega o pack com 6 aqui, ó, saindo a R$ 129,90. E na Shopee o bom é que o frete é grátis, então ela vai sair R$ 129,90 você comprando pelo aplicativo, eles dão um cupom de frete grátis. E para quem quiser pegar também outras fãs, tem outros modelos aqui, ó, bem bacana. Ó, esse aqui com RGB saindo aqui 129. Tem vários modelos muito top aqui, tá, pessoal? Então você pode estar escolhendo, tem Galaxy G1 verde, outros modelos aí que você pode estar adquirindo. O link também vai estar na descrição. Quer dizer, esses links vai estar no primeiro link, beleza? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Primeiro link vai ter todas as peças que eu estou utilizando no PC Gamer, tá? Segundo link, eu vou deixar uma lista mais completa com outros processadores, outros modelos de placa de vídeo e tudo mais, tá? E tem o terceiro link com uma lista um pouco mais extensa também, com vários produtos aqui. Você pode estar olhando com calma. E adquirindo no AliExpress. Outra coisa que eu também, antes de encerrar o vídeo, eu queria mostrar para vocês é que se você vai comprar alguma coisa no AliExpress, eu recomendo que você tem interesse, estava esperando o dólar baixar, eu recomendo que você compre, porque o dólar começou a disparar, pessoal. Ele já está chegando aqui a R$ 4,99 hoje, então aproveitem. Se você tem alguma coisa para comprar no AliExpress e compre logo, beleza? Bom, pessoal, então é isso. Testezinho do PC Game aí, muito top. Eu vou finalizando o vídeo por aqui. Dúvida, deixa nos comentários sempre que possível. Eu respondo vocês. Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal. E também, não esqueça, o link da memória, essa memória com preço top, vai
vai estar no primeiro comentário fixado, beleza? E compartilhe aí para os seus amigos, alguns grupos, o link para você ajudar as pessoas a estar comprando, principalmente uma memória com frequência alta. Para a APU é muito importante. Tem muita gente pegando 4650G, 5600G. Então, você com essas memórias aí já com a frequência alta, dependendo da placa-mãe, você consegue até 4000 MHz. Eu já fiz testes aqui com o modelo RGB. A única diferença é que tinha RGB, mas é uma boa memória, beleza? E os links, se você quiser montar um PC game parecido com o meu, vai estar aí no primeiro link, beleza? Bom, pessoal, é isso. Um forte abraço, bom sábado a todos e fui!